Pessoal, rapidinho aqui, eu quero compartilhar com vocês uma dúvida que eu tive há umas 2 semanas atrás sobre o filme da Barbie e o porquê ele estava tão hypado. Então, como um bom cientista que eu sou, fiz muita pesquisa, li vários artigos, entrevistei algumas pessoas, vi os trailers várias e várias vezes para tentar entender esse fenômeno. E eu cheguei à conclusão de que, na verdade, eu não faço ideia porque que esse filme está tão hypado. Obrigado, curte, comente, compartilha e até a próxima. Mas por que você achou que o filme hypou tanto? Ah, eu sei que existem alguns tópicos que fazem o filme hypar, como a antecipação, um buzz positivo, um marketing decente, nostalgia, um conceito inovador e as redes sociais, né? Por exemplo, se a gente estiver falando de antecipação, às vezes o filme tem um elenco excelente, às vezes o filme é baseado em uma franquia popular, sabe? Que é dirigido por um diretor renomado. Essas coisas podem gerar um interesse através da antecipação. Mas eu não sei quem é Margot Robbie nem Ryan Gosling, por exemplo. Ah, e tem um buzz positivo também, né? Se o site de fofoca, por exemplo, divulgam análises antecipadas, divulgam alguma fofoca sobre o que está acontecendo dentro do elenco. Né? Tem eventos também, né, que podem ser promovidos pra gerar mídia mesmo, né? Ou alguns canais minúsculos no Instagram falando sobre o filme pra ganhar seguidor, essas coisas. Né? Mas eu sei pouco, eu só sei que a Dua Lipa tá no filme e que ela meio que apareceu sem sutiã aí em algum evento, em alguma festa, alguma coisa assim. E além disso, se o filme demonstra alguma premissa que pareça original ou se ele parece abordar alguma coisa mais criativa, pode mesmo se ele apresentar uma nova perspectiva para um gênero que já é conhecido. E honestamente, bonecos que ganham vida não é um conceito muito novo, né? Mas definitivamente é uma nova perspectiva do gênero. Se você for falar sobre um marketing eficaz, a gente só tá falando sobre esse filme faz um ano. Estão gastando muito dinheiro com marketing, com parceria. Eles estão fazendo parceria com várias marcas diferentes. As pessoas estão falando sobre isso, que na verdade é a ideia do marketing, né? A notícia de que acabou tinta rosa pro mercado internacional. Hashtag BarbieCore, se eu não me engano, né? Alcançou níveis estratosféricos. O marketing, pelo menos, eles estão fazendo direito, né? E depois de tudo isso, ainda tem as redes sociais, que eu não faço ideia por que as pessoas estão falando tanto sobre esse filme no Twitter, no TikTok e etc. Comprei ingresso no fim de semana, tá? Tá bom. Putz, tava gravando. Mullet Games. Muito mais Mullet. Muito mais Games.